Boa tarde aí a todos aí do canal do Roberto. Quero mostrar aqui meu comércio, contar minha história, né? Como aqui eu tenho aprendido bastante com o Roberto. Vou mostrar o que foi que eu aprendi tanto, né? E colocar algumas frutas, né? Começar no hortifruti, né? Semana passada eu já comecei, já vendi bastante, né? Amanhã passa o rapaz novamente para entregar algumas frutas, né? E vou colocar novamente, né? Como de costume, vou acostumar os fregueses comprar pão, né? Vou pegar as dicas do Roberto para colocar a promoção do ovo. Eu só não coloquei essa semana porque eu tive uma ideia, né? Não vou colocar a promoção do ovo logo, porque passa bastante carro do ovo anunciando o ovo, né? É bem barato. E se eu colocasse a promoção do ovo, né, agora, eu ia pensar assim, que o povo ia pensar que eu tinha comprado num carro mais barato ou estava estragado. Eu pensei assim, vou colocar uma promoção do café, né? Eu coloquei uma promoção aqui do café hoje, né? Pela manhã, só hoje na sexta-feira. O café aqui, Sombrás, este aqui, coloquei a R$ 4, né? A preço de custo. Normalmente nos comércios aqui, dos concorrentes aqui, dos meus vizinhos concorrentes, são R$ 5. E no caso eu vendo R$ 5 também aqui, né? Mas hoje eu decidi colocar a R$ 4 para assim chamar a atenção. Divulguei nas redes sociais, divulguei no meu status do WhatsApp. Funcionou, né? Mas só um dia só, né? Como o meu comércio é pequeno e eu estou começando agora, faz pouco tempo que eu coloquei, creio eu que preciso mais de mais promoções. Eu gostei bastante, que quando eu divulguei, pessoas vieram, compraram, né? E eu creio que quando eu coloco mais promoção, assim como o Roberto ensinou, com certeza eu vou atrair mais clientes, né, para o meu mercadinho aqui. Aprendi com o Roberto aqui é colocar os preços, né? Tô colocando os preços nos produtos, né? E já tá aqui, tava colocando, né? Vou terminar de colocar os preços, né? Esse aqui foi uma bênção que Deus me deu, né? Consegui comprar minha freezer e coloquei para cá. Teve uma mudança aqui no comércio, né? Tava ali a freezer. Era pouco acesso ali, que tinha um povo ali, é muito ruim o acesso, mas eu coloquei ali para ficar tudo junto. E aqui eu coloquei a água, né, para chamar mais clientes, né? Coloquei a água ali para ficar mais acessível, né, para chamar as pessoas, para tá com sede aí, bebe, né? Comprei esse balcão. Deus te abençoando, Deus te abençoando, em nome de Jesus, né? Peguei aquela cadeira, trouxe para cá, né? Hoje foi uma conquista, né? Consegui colocar a energia, foi o pedido, né, da energia, e eles vieram fazer. Não foi fácil não, foi difícil, né, mas eu consegui. Desde de manhã trabalhando, né, tô aqui com as pernas cansadas, mas estou na batalha, né, colocando aqui essas lâmpadas aqui, né. E essa é a minha história, né. Eu peço a todos que não força, né, não desista dos seus sonhos, insista. Eu sou uma pessoa que quando eu quero, eu vou até o final, não desisto, né? Jamais, com as bênçãos de Deus. E eu agradeço bastante ao Roberto aí pelas dicas, né? Aprendi bastante com a Lorena, né? A Lorena Reis, o canal dela. Uma das coisas que eu mais aprendi com a Lorena, que chama bastante os clientes, é colocar crédito. Colocar crédito, isso chama bastante. Aqui no, na região aqui, onde eu moro, tem uns 4 a 5 comércios. Só eu coloco crédito. Então as pessoas vêm aonde? Vêm no meu comércio, né? Você aí que tem comércio pequeno, que está começando agora nesse ano, coloque, faça como eu, coloque essa opção de colocar crédito. Existe aplicativo, né, que tem essa opção, como a Lorena Reis ensina. Tem a Recarga Pay, tem acesso com, né? Tem essa maquininha que coloca crédito também e dá 2%, essa aqui do Mercado Pago, né? Dá 2%, mas estamos aí na luta, né? Aprendendo com os professores, né? Com Roberto, né? Aprendendo com esses mestres que têm bastante experiência, né? Conto com todos aí, do canal, para que mais uma vez a gente possa aprender cada dia mais, se dedicar mais, né? Tô grato a Deus pelas essas dicas que eles dão, né? E para semana eu vou colocar a promoção do ovo. E eu vou filmar, vou mostrar a vocês o resultado. Essa é a minha história, né?
Eu esqueci de dizer, meu nome é Soares, da cidade de Caturité, Paraíba. É aqui um sítio, né, na BR. O nome do sítio aqui é Sítio Curralinho. Fica na BR. É uma cidade onde fica Boqueirão, 15 km do Boqueirão, 15 km de Queimadas, né? Fica entre essas duas cidades. É. E aqui tem bastante movimento. Né? Falta ampliar mais, né, o meu comércio. Bastante espaço aqui, ó. Coloquei água para vender. Tem água aqui, ó. Vendo bastante essas rações aqui, ó. Eu sou um campeão de venda de água na minha região, né? Campeão de água aí, ó. Vendo bastante água. Tem bastante espaço para assim futuramente, em nome de Jesus, ser mais abençoado do que eu já sou hoje. Sou grato a Deus por isso, né? Amém. Fique com Deus todos.